passar aqui, você nunca sabe. Eu vai, só abra e leia na vai, presença nome. De todos. Silêncio, galera. Vai. O mais temido está de volta, sim. Você está no quarto branco. Escolha uma pessoa para ir com você imediatamente. Bora, Fredinho. Bora, mano. Vamos. Uou. Mano. BBB. 23. Obrigado, não.